A Guerra do Paraguai foi o conflito de maior duração e proporção de toda a história da América do Sul. A Guerra do Paraguai foi um grande divisor de águas para os países envolvidos: Brasil, Argentina, Uruguai e Paraguai. Esse conflito foi resultado do processo de formação e consolidação das nações da Bacia Platina. Desde a independência do Paraguai, em 1811, os governos desse país Passaram a atuar de modo diferente dos outros países latino-americanos. Seu primeiro presidente, José Gaspar Rodrigues de Francia, desenvolveu uma política socioeconômica voltada para os interesses de considerável parte da população paraguaia, distribuiu terras aos camponeses, combateu os donos de terras improdutivas e construiu escolas. Francia morreu em 1840. Seus sucessores, Carlos Antônio Lopes, e seu filho, Francisco Solano Lopes, buscaram gradativamente romper o isolamento comercial do país, inserindo-o no mercado externo. O desenvolvimento do Paraguai contrariava os interesses gerais dos capitalistas, que preferiam que os países latino-americanos permanecessem fornecedores de matérias-primas e consumidores dos seus produtos industrializados. Como a política do governo paraguaio não se enquadrava exatamente nesse esquema, Representava um exemplo que precisava ser combatido. Além das causas políticas e territoriais, outros fatores levaram ao início da guerra. Os primeiros atos de agressão relacionados ao início da guerra do Paraguai foram o aprisionamento de uma embarcação brasileira, o navio Marquês de Olinda, que navegava pelo rio Paraguai em direção a Cuiabá, e a invasão do Mato Grosso, atual Mato Grosso do Sul, ocorrida em 26 de dezembro de 1864. O ataque paraguaio ao Brasil foi uma represália à invasão do território uruguaio, conduzida pelo governo brasileiro em favor dos colorados e contra os blancos, que eram adversários políticos no Uruguai, aliados de Solano Lopes. A ocupação paraguaia no Mato Grosso foi conduzida por 7.700 soldados, que derrotaram facilmente as fracas forças de defesa dessa região. Esse território continuou sob posse paraguaia. Até meados de 1868, principalmente devido à dificuldade de acesso ao Mato Grosso. Naquela época, o único caminho para essa província consistia na navegação dos rios da Bacia Platina. Em seguida, as forças de Solano Lopes foram encaminhadas em direção ao Rio Grande do Sul e ao Uruguai. Solano enviou milhares de soldados para o Uruguai com o objetivo de socorrer os Blancos na Guerra contra o Brasil e os Colorados. Para isso, solicitou passagem por Corrientes para Bartolomeu Mitre, presidente da Argentina. Mitre, que era aliado dos colorados na Guerra Civil Uruguaia, negou o direito de passagem às tropas paraguaias. Como consequência, Solano Lopes declarou guerra à Argentina e invadiu Corrientes. Essa declaração de guerra ocasionou no surgimento da Tríplice Aliança, formada por Brasil e Argentina, juntamente com os colorados uruguaios, para lutar contra os paraguaios. Essa aliança foi formalizada em 1 de maio de 1865. A ofensiva paraguaia no Rio Grande do Sul em corriente foi um grande fracasso. As tropas paraguaias conquistaram a inimizade das populações locais por causa dos saques realizados e foram cercadas por tropas adversárias, sendo forçadas à rendição ou à retirada. A partir dessas derrotas que ocorreram na segunda metade de 1865, o Paraguai assumiu uma posição defensiva na guerra. Coube aos membros da Tríplice Aliança organizar os ataques contra as forças paraguaias, posicionadas defensivamente no sul do país. Para o Brasil, a guerra representava um verdadeiro pesadelo logístico, uma vez que acontecia em uma região de difícil acesso, distante dos grandes centros brasileiros. Um confronto extremamente importante para os rumos da guerra aconteceu em junho de 1865, na Batalha Naval de Riachuelo. Nessa batalha, a Marinha Brasileira alcançou uma vitória importantíssima, destruiu parte considerável da Frota Naval Paraguaia e garantiu o controle das Águas Platinas para a Tríplice Aliança, isolando o Paraguai e impedindo-o de receber provisões essenciais para a continuidade da guerra. Além da derrota em Riachuelo, as derrotas nas campanhas do Rio Grande do Sul e em Corrientes mantiveram o Paraguai em uma posição defensiva. Na fase defensiva do Paraguai na guerra, ainda ocorreram importantes batalhas, tais como as duas batalhas em Tuiuti, travadas entre 1866 e 1867, ambas com vitória da Tríplice Aliança. Uma grande derrota brasileira ocorreu na Batalha de Curuipaiti, onde grande quantidade de soldados brasileiros morreu. A fase final da guerra foi marcada pelo declínio do Paraguai e suas sucessivas derrotas, com destaque para a capitulação da Fortaleza de Humaitá em 1868 e a invasão e o saque de Assunção em 1º de janeiro de 1869. Depois da conquista de Assunção, a guerra transformou-se em uma caçada a Solano Lopes, que foi considerado traidor da pátria pelo governo provisório paraguaio a partir de 1869. Neste período, os exércitos brasileiros foram liderados por Caxias, o maior nome do exército brasileiro. No final de 1869, a liderança dos exércitos brasileiros foi assumida pelo Conde Deu, já que Caxias era contrário à continuação do conflito. A caçada a Solano Lopes encerrou-se na Batalha de Cerro Corá, em março de 1870, quando soldados brasileiros mataram o ex-ditador paraguaio. Finalizava-se assim a Guerra do Paraguai. Para o Brasil, a guerra gerou forte impacto na economia, uma vez que os gastos do Brasil foram 11 vezes o orçamento anual do país em 1864. Além disso, o governo brasileiro saiu bastante endividado, sobretudo com bancos ingleses, em decorrência dos empréstimos feitos para financiar o conflito. A guerra também fortaleceu o exército como instituição e marcou o início da decadência da monarquia. O Paraguai foi a nação mais prejudicada na guerra. Afinal, grande parte das batalhas aconteceu em território paraguaio, o que lhe causou grande destruição. A nação ainda foi obrigada a abrir mão dos litígios territoriais que travava com Brasil e Argentina. O país só não perdeu mais territórios para a Argentina porque o governo brasileiro tratou de defender a soberania do território paraguaio, como forma de evitar o maior fortalecimento dos argentinos. Eu espero que com esse vídeo eu tenha lhe ajudado a entender. O que foi a Guerra do Paraguai e suas consequências. Muito obrigado por você ter assistido, um grande abraço e fique com Deus.